Подава се ми пас, подарите хазаре, господи Богу, срещу той дуна за смотри. Esse é o Juliette, correto. Uniforme Zulu. Esse avião vai fazer história, hein, Max? Vai traslado de Londrina para o Rio de Janeiro, com escala em Americana. Olha aí, Max. Da 332 Max, Curitiba, SP-319, da 332 Max.